Salve, rapaziada! Feliz 2023! Vamos pra cima, beleza? Voltamos com tudo. Tirei alguns dias de folga agora. Já estamos de volta aqui, pronto pra fazer mais vídeos pra vocês. Falando em vídeos, vamos voltar com alguns vídeos legais, vamos ter novidades. Vamos voltar com experimentos nesse canal, eu sei que vocês gostam. Vamos ter vídeos curtos, vamos ter vídeos curtos também nas minhas redes sociais. E eu quero chegar a 200k no Instagram, então, por favor, segue o meu Insta, Lucas Deste Cordeiro, link na descrição. Qual é o vídeo que a gente vai reagir hoje? Quem é o jogador mais rápido do FIFA 23? A gente assistiu esses dias, que era um jogador que dava arrancada mais absurda, né? Um jogador com arrancada mais rápida. Hoje é quem é o mais rápido e eles medem da seguinte forma, né? De uma área até a outra. E aqui tem vários jogadores rápidos. Mbappé, Just, Quadrado, Salah, Walker, Traoré, Leão, Dembélé, Davis, enfim, uma infinidade de jogadores. E vamos ver quem vai conseguir chegar à grande final, quem vai ser o mais rápido. Eu vou já botar aqui minha aposta no Tartaruga Ninja, porque além de ser muito rápido na vida real e no jogo, inclusive na vida real a gente viu na Copa do Mundo, que absurdo, né, na arrancada, na velocidade, ele é também um garoto propaganda da EA Sports. Então, obviamente, EA Sports vai puxar uma sardinha pro seu garoto propaganda. Não tem por que não puxar. Então, minha aposta é no Mbappé. Vamos ver aqui, manos. Então aqui, ó, primeira chave, Mbappé, Just, Quadrado. O Mbappé tem 97-97, o Just tem 90-96, o Quadrado tem 91-89. E tem o Salah, né? 89-91. Vai rolar a largada agora, gente. Se liga, foi embora. O Just é um bom jogador pra contratar no modo carreira, já fica a dica, né? Não é tão caro e é um zagueiro veloz, pô. Caramba, o Salah ganhou do Mbappé. Que isso, chocado. E é verdade, esqueci de até falar um negócio pra vocês. Nesse FIFA 23, a EA botou uma novidade, que é a seguinte. Temos 4 tipos de corridas. Então, além dos jogadores terem a sua velocidade ali no jogo, tem alguns jogadores que têm corridas diferentes do outro. E algumas corridas, ou uma delas, tá muito apelona. Inclusive, é o estilo de corrida do Haaland no jogo. Ele não é tão rápido nas suas habilidades, mas ele tem um estilo de corrida que deixa ele super rápido. Tem isso. Então talvez isso influencie também. O Salah ganhou. Nossa, fiquei surpreso, mano. E eu tinha apostado Mbappé. Beleza, beleza. Walker, Traoré, Leão e Dembélé. 87-94. O Traoré 96-96. Caramba, mano. Leão 90-92. O Dembélé 94-93. Quem é o último? Temos... Ah, não. O Dembélé foi o último. Tem o jogador atrapalhando ali, né? Cara, acho que o Traoré vai ganhar aqui, hein? Se manda aqui, cara. Ó, parece que o Leão tá na frente. Ou o Dembélé. Vamos ver. É, o Dembélé ganhou. Que isso? Todo mundo tá lá embaixo. Tá ganhando as corridas, hein? Ó, esquece Dembélé, pô. Ele ganhou muito na frente dos outros. Olha lá. Mano, o Traoré tava muito atrás. O Leão tava chegando e o Walker também. Mas o Dembélé passou o trator e passa pra próxima fase. Chocado. Chegamos agora aqui, gente, com o Davis, Williams, Diaby, ADMI. Eu ia falar, minha aposta é pro Davis, mas já não sei de mais nada. Williams, 93-94. Temos aqui 95-92, o Diaby. ADMI, 94-92. Nossa, rápido, mano. 3, 2, 1. Foi, Davis lá em cima, gente. Partiu, hein? Ó, minha impressão é que o Williams tá na frente, tá? Williams e o Davis. Ah, deu Davis. Em segundo, o Diaby, pô. Que isso, mano? Tá muito aleatório. Tipo, aleatório porque os jogadores que eu não tô esperando tá ganhando, só isso. Mas o Williams realmente mandou muito bem. Olha lá, o Davis tava chegando junto com o Diaby, mas o Diaby foi o segundo ainda, hein? Inclusive, aqui tá o estilo de corrida deles, ó. Controlado, controlado, explosivo, controlado, né? Tava tendo direto e não tinha notado ainda. Tava aparecendo desde o primeiro grupo ali, mas eu não tinha notado, né? Eu e minha observação de milhões. Vini Júnior, Rafinha, James e o Frimpong, não sei se fala assim, 95-95 Vini. Torcendo pro Vini porque ele é brasileiro. Rafinha 90-91, também torcendo pro Rafinha, obviamente. Temos o James 96-95 e temos aí o senhor Frimpong, mano. Ó, James e Vini são explosivos. E o Rafinha, todos são explosivos. Todos são explosivos. Todos. Vamos ver. O que que vai rolar aqui, mano? Aê, deu Vini. Boa, boa, Vini. Não basta só ser o melhor, praticamente o melhor brasileiro na Copa do Mundo, tem que ganhar também aqui no grupo dele na corrida. Bom, o Rafinha ficou em terceiro. Bom, já temos aqui aquele lado pronto, agora vamos pro outro lado. Haaland, Coman, Mendy e não vi o último ali. Haaland 82-94. Coman 94-90. Temos o Mendy 91-92. E pra finalizar, o Manézinho com 91-90. Deixa eu ver o estilo de corrida deles.
O Haaland é aquele lente ali, ó. Explosivo, controlado, explosivo. Vamos lá. Haaland mandou. Ou Lint, né? Enfim. Ganhou, viu? Ganhou. Eu tô falando, o estilo de corrida conta muito nesse FIFA 23. Se bem que foi disputado, né? Quase que o Coman chegou. Quase que o Mendy chegou. A bola até chegou primeiro. E o Mané ficou bem pra trás, né? Mas vocês viram que as habilidades do Haaland eram menor que dos outros. Principalmente, acho que em aceleração. Ó, aceleração 82, só pra vocês terem uma ideia. E eu acho que o Haaland foi o único com esse estilo de corrida até agora nesse vídeo, né? Lente. Vamos lá, Anthony Hernandes, Anthony 95-91, o Theo Hernandes, brabíssimo, 92-94, temos aí Lozano com 92-93, temos, olha, 72-91, será que ele é lente também? Ele é lente também, hein? Olho no Rudiger, gente, olho no Rudiger, hein? Vamos lá, torcendo pro Anthony aqui. Vamos ver quem vai levar, rapaz, deu Lozano. Deu o Lozano, mas notem que quase que deu o Rudiger, que é zagueiro, e tinha ali uma aceleração baixíssima, só pelo estilo de corrida, né? Explosivo, Lozano levou em primeiro. Antônio ficou em último, que pena, pô. Chegamos agora em mais um grupo com Hakimi, Bailey, Dias e Chiesa. Hakimi 91-93. Temos aí o Bailey com 93-92, muito rápido também, o Dias 92-91. Para fechar o grupinho, o Chiesa 91-91, jogador da Juve. Tudo controlado, não, na verdade só um controlado, que é o Hakimi, o resto explosivo. Partiu, hein? Partiu, acho que o Hakimi vai levar, gente. Ou o Dias. Parece que tá entre os dois, vamos ver o que vai levar. Deu Hakimi em segundo Dias, eu tava certo ali na minha aposta. Olha o Hakimi, ganhou bem, hein? Nossa, quase que o Dias empatou. O Bailey ficou muito pra trás, mas muito, muito, muito pra trás. Muito pra trás. E o Hakimi, só quero ver o que vai rolar aí nessa próxima etapa, mano. Só tem jogador aí, tipo, absurdo. Sterling, Marega, Maxman, 94-86, o Sterling. O senhor Mareguinho, 86-91. O Maxman, 91-90. E esse Becker, 94-95. Controlado. Ih, rapaz, o Marega é o lente. Vamos ver o que vai rolar. Cara, mano, brutão, hein? O homem é forte, velho. Mais uma dica pra modo carreira, então, pra vocês. Contratar esse cara aí, ó. Ficou em quarto, mas ele deve ser bom, pô. Becker ficou em primeiro? Becker também, olhem, porque só tem 78 de overall e parece ser muito bom. Ah, é claro, né? Não só porque ele é rápido, ele deve ser bom. Mas vocês sabem que no FIFA sempre o jogador rápido tira vantagem, não adianta. É apelão no jogo, jogador rápido. Não adianta, não adianta. Desde todos os FIFAs. Ok, então a gente vai para a próxima fase e já vai ter aqui a primeira decisão do primeiro finalista. Salah, Dembélé, Williams e Vini Júnior. Vini Júnior, vamos. Todo mundo explosivo, menos o Williams. Ai, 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 mano. Ai, ai, ai. Parece que o Williams está na frente. O Salah está bem atrás, hein? O Salah está bem atrás, hein? Ficou em último mesmo. Rapaz, o Williams ganhou, gente. O Williams ganhou em primeiraço. Em segundo deu o Dembélé, em terceiro o Vini Júnior e o Salah em quarto. Então temos a grande decisão. O primeiro finalista, na verdade, com o Williams. E agora do outro lado temos, vamos lá, Haaland, Lozano, Hakimi, Becker. Será que o Haaland vai levar, gente? É o único lente aí na disputa. Explosivo, controlado são os outros. Ai, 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 mano. O que que vai dar aqui? Deu. Nossa, esse Becker é monstro, hein? Que isso, mano? Olha esse maluco aí, tal do Becker. Em primeiro, deixou o Hakimi, Lozano e Haaland pra trás. O Haaland ficou em último. Ou seja, temos uma final totalmente surpresa. Tô chocado. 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 Williams e Becker. Quem vai levar a grande final? Quem vai ser o campeão? E vai ganhar aí o prêmio de jogador mais rápido do FIFA. 3, 2, 1. Foi. Parece que o Williams tá na frente. Acho que o Williams vai levar. Os dois são controlados. O Williams ganha como jogador mais rápido do FIFA. Uma final totalmente surpresa. Com a bola, é claro, né? Jogador mais rápido do FIFA com a bola. Iñaki Williams. E acabou o vídeo, gente. Vídeozão, né, gente? Vídeozão, na moral. Começar o ano bem, já vai deixando o like. Fiquem ligados nas minhas outras redes sociais. E também, principalmente, no FuteMeme, que vai sair vídeo lá diariamente de futebol também, tá? Tamo junto e até mais.